Fala pessoal, tudo bem? Aqui é Artem Picanço do canal CriptoJur, você entendendo direito sobre criptomoedas. E a gente vai falar um pouquinho do caso Atlas Quantum, depois de um certo tempo sem gravar nenhum vídeo. E depois a gente vai explicar para vocês em outro vídeo, é um overview geral. Nesse caso, a gente vai falar um pouquinho dessa questão do vídeo do Rafael, né? Do Rafael Lima, do Ideias Radicais, que explicou basicamente a situação e no teor do vídeo ele fala que pretende ajudar os investidores. E a nossa ideia aqui com esse vídeo é justamente isso. O que que seria? Bom, basicamente a gente sabe que o Rafael tem um canal imenso aí, né, com muita capilaridade, com muito apoio, que ele inclusive está fazendo um trabalho aí das eleições, né, para tentar eleger libertários. Nós, basicamente da comunidade, acho que consideramos nós somos, né, a maioria libertários, me considero assim pelo menos. E o intuito do vídeo é basicamente esse mesmo. Bom, Rafael, se o intuito é essa ajuda, que é o que transpareceu lá no último vídeo gravado, tô aqui à disposição para que você nos ajude com o seu canal como uma forma de cobrança. Como é que a gente pode auxiliar isso? Como é que você pode auxiliar? Hoje a gente já está com o processo bem adiantado, a gente já está com muitas questões bem novas relacionadas ao caso, né? E ele está andando. Hoje ele se encontra já numa esfera criminal bem mais evoluída. E basicamente temos um ponto que é bem interessante que você poderia abordar, que nos ajudaria muito. Foi gravada uma matéria no, na Record, né, no Domingo Espetacular, no dia 22 de julho, foi quando isso foi levado ao ar. E essa matéria está lá parada desde então. E quem sabe você nos ajudando, cobrando algo que já foi feito lá atrás, algo que já está sendo cobrado, mostrando para a imprensa, mostrando para o poder público, mostrando para os veículos de comunicação, o caso em si dando uma repercussão maior, seria de extrema valia, porque a gente levaria isso também para as autoridades, o que é o que importa hoje no caso. Com relação à parte penal, você também poderia nos ajudar com relação à divulgação disso, com esse caso, dando a sua mídia, dando essa publicidade para essa situação. Isso ajudaria demais a nossa luta. Existe já uma comunidade, mais de 500 pessoas que a gente está na frente, junto com o Evandro, junto com o Rafael Salles, que é outro advogado. Eu acho que chegou o momento que não tem que ficar com vaidade, a gente tem que somar forças. E você, vindo do nosso lado, seria extremamente salutar. E como você disse, que o intuito é ajudar os clientes, estou aqui à disposição, vou deixar meu link aqui, o meu Instagram é Artemio Picanço, basta você me procurar lá, ou se você quiser eu procuro, não tem esse problema não, tá? Para que a gente divulgue, para que a gente cobre na medida do possível. E claro, eu estou aqui para ajudar você também, se for o caso, você está querendo entrar com essa questão judicial, não estou falando como advogado, mas simplesmente ajudar o teu advogado. Eu sei que você já tem uma equipe, como você bem disse, e não tem intenção nenhuma de passar na frente do colega, não, a gente está aqui para somar forças. Então, assim, esse vídeo é mais ou menos para isso. Vejo com bons olhos você ter tomado essa primeira atitude, falando do caso. Entendo as tuas razões com relação a não divulgar, a não divulgação no momento que você considerou importante, mas eu acho que agora que já foi dado esse pontapé, precisa dar continuidade. Então, é só essa a minha opinião e eu estou aqui à disposição, juntamente com o canal, juntamente como ser humano e como profissional. Tá bom? Forte abraço a vocês e fiquem com Deus.